Esta fêmea de leopardo caiu em um poço nos arredores da cidade de Guwahati, na Índia, atraindo uma multidão de curiosos. Os guardas florestais entraram em ação e sedaram o animal, que estava assustado. Com uma escada e uma corda, um dos socorristas conseguiu descer até o fundo e resgatá-lo. Em seguida, a fera, já adormecida, foi colocada em uma jaula. Ela foi transferida para um zoológico local, onde recebe cuidados dos veterinários e se recupera do susto.